E aí galera, estou aqui com o Galaxy A01 mais uma vez para tirar a dúvida de vocês, será que o Galaxy A01 dá para jogar e gravar a tela ao mesmo tempo? Esse vídeo vai sanar a dúvida de muita gente que quer comprar esse aparelho para jogar e gravar aquela gameplay pro YouTube. Será que ele suporta? Isso é que veremos nesse vídeo, bora lá! Galera, bora lá então fazer o teste de gravação de tela no Galaxy A01, beleza? Vai ser o seguinte, galera, o teste. O primeiro teste que eu vou fazer vai ser ultra alto FPS. É o recomendado para todo mundo jogar, galera. Só recomendo jogar ultra alto FPS, que o jogo fica mais fluido. Pessoal, o primeiro teste vai ser... Lembrando que eu irei mostrar aqui, galera, ó, depois que eu vou gravar a tela, ó, e no computador eu consigo ver quantos quadros ficou. Estão vendo ali, ó? Essa gravação eu gravei no meu aparelho que está filmando, que é o Huawei Nova 5T. Aqui tem uma gravação que eu fiz no A01, galera. Vou botar tudo ali as gravações que eu gravar agora aqui. Irei mostrar quantos FPS ficou cada gravação. A primeira, galera, eu acho que eu vou rodar com tudo topado. Depois eu faço um teste rodando só ultra alto FPS. Depois eu gravo uma só no padrão pra vocês. Vai ser 3 testes, beleza? Bora fazer o primeiro. E eu vou colocar para gravar aqui, ó. Iniciar a gravação. Vou aqui e mostro que vai estar gravando ultra. Daí, treinamento mesmo. Você quer comprar esse aparelho para gravar gameplay, ó? Nesse vídeo você vai tirar todas as suas dúvidas. Se você vai conseguir gravar gameplay. Ou se não será possível. As armas que eu estarei pegando, galera, lembrando que já está gravando. Pegar 2 snipe. Vou simular também é uma trocação, um tiroteio, ver se dá pra tu atirar ou não. Cadê a W? A W fica aqui em cima, né? Nossa. Falta só um pente estendido para W. Tudo topado. Será que quantos FPS tá isso aqui, galera? Depois eu irei colocar no computador. Já senti que a câmera da WM tá lentona. É, mano. Se você queria acertar um cara em movimento lá longe, ó. Eu sinto, ó, que a movimentação ficou pesada. Mas dá pra jogar, tranquilo. Vou colocar a gravação, pessoal, na tela pra vocês. Deixa eu baixar isso aqui. Vou deixar pra vocês verem como que tá. Tô mostrando só a handicam, né? Agora, galera, vamos fazer o seguinte. Vamos aqui, onde tem uns carros aqui, ó. Vendo que a mesa faz um barulho quando eu mexo aqui. O cara pegou a Ferrari. Esse carro azul aqui mesmo. Galera, meu ping também tá meio alto por causa da... Tô gravando com 4G, galera, minha internet. É uma porqueira de tarde. Aí, galera. Não gosto de passar nesse túnel escuro aí. Quantos FPS tá isso aqui, galera? Esse aqui. Esse cara da Ferrari gravando com sombra, galera. Tem ninguém pra me atirar. Pessoal, agora eu vou quitar aqui no lobby. Vou parar a gravação, ó. Pronto, parei a gravação, ó. Já ficou melhor de se jogar, ó. Volto para o lobby. Olha, depois que eu gravei apareceu aqui, ó. Não, obrigado. Volto para o lobby, ok. Bora lá então, galera. Aqui está a gravação que eu gravei, ó. Ó, é a gameplay 1 que eu gravei. Ultra, sombra e brilho. Essa que estava rodando aí. Vamos ver quanto FPS ficou ela, ó. Propriedades, detalhes.
Olha aí, pessoal, gravando no Ultra Sombra Brilho, ficou cravado em 30 FPS. Era pra estar 60 FPS, né, galera? Como eu coloquei lá, mas infelizmente o A01 não grava 60 FPS no Ultra com Sombra e Brilho. De aguardem o próximo teste, galera, que vai ser o teste 2 só jogando Ultra Alta FPS e o teste 3 que vai ser padrão. Bora lá continuar então. Agora eu vou estar gravando uma só. Ultra Alta FPS. Vamos ver a quantos FPS vai ficar se você for gravar jogando no Ultra Alta FPS. Treinamento inicia. Daí vai faltar gravar só o último teste que vai ser padrão, hein? Olha, já não temos sombra no chão. Fluidez está insana. Pega W. Pega M, não sei o que, não sei o que. Pega um pente para W. E pega dois silenciador. Agora vamos simular aqui uns tiroteios. É, galera, ó. A movimentação, ó, já ficou melhor. Fosse pra você pegar um cara correndo. Tô errando. Tô errando de mirar. Acabou a bala. Muito melhor, galera. Já tô sentindo que o FPS tá mais alto. Assim que acabar a gravação aqui, eu estarei mostrando a quantas FPS estava rodando, a quantas FPS ficou a gravação, né? Ah, agora a Ferrari tá aqui, ó. Dá aquela volta de carro marota. Ó, o ping agora tá mais baixo do que aquela hora. Aqui que eu erro direto, nessa entradinha aqui apertada demais, ó. Tá aí, aqui mesmo a nossa parada. Tão vendo, galera? Quantos FPS ficou essa gravação? Mas já dava pra você gravar de boa, hein? Nossa. Agora é hora de parar a gravação, ó. Parou a gravação. Daí estarei mostrando pra vocês a quantos FPS tava, beleza? Bora lá então, galera. Gravação 2, Ultra Alta FPS. Quanto FPS ficou? Bora ver, detalhes. Olha aí, galera, incríveis 45 FPS. Eita, por isso que tava bem fluido, galera. A gravação anterior ficou a 30 FPS, né, galera? Com sombras, olha aí, 30 quadros. Já desativando a sombra, ficou 45. E no padrão? No padrão todo mundo já sabe, né, galera? Vai ficar 30, mas vou fazer para vocês verem como que roda no padrão gravando, beleza? Eu vou mostrar aqui logo quanto FPS ficou, é. Favela ficou 28, mas é isso aí, galera. Entre 28 e 30 no padrão fica. E bora lá então para o último teste. Acho que ele vai abrir o gravador ainda, esperar um pouco. Sim, ó, travou. Abriu o gravador, tá aí a gravação. Vou voltar, não, obrigado. Ó, galera, agora sem... Como fica fluido sem gravar a tela. Acabou a bala. Acabou a bala? Não, aqui eu não troquei rápido. Tá aí, galera, agora vamos gravar só no padrão, beleza? Deixa eu voltar para o lobby. No padrão, galera, será que fica cravado os 30? Só para vocês terem uma noção, beleza? Fazer o vídeo completo aqui, senão depois grava no padrão. Vou gravar logo em tudo para vocês. Padrão, tá aí, ó. Eu podia gravar um só outro, mas... Não, vai ser padrão, mas já gravei dois no Ultra. Vou colocar para gravar. Iniciar a gravação. Gravando no padrão, bora lá.
Pega o facão, AW. Opa, acho que peguei as armas erradas. Agora pega dois silenciador, isso. Galera, no padrão parece que fica, olha, presta atenção na mira, eu acho que ficou mais pesado, mas não tá travando menos do que do outro, né, galera? Eu preferia gravar no Ultra Auto FPS. Jogar no padrão fica, parece, travando, FPS baixo demais. Por isso que eu recomendo todo mundo jogar no Ultra Auto FPS, galera. Não jogue no padrão, que é horrível. Vamos lá. Pegar o carrinho. Eita, eu nasci longe agora, mano. Lembrando que está gravando a tela, hein, galera. Lembrando que aqui tá gravando a tela. Tá aí, galera. Esse é o desempenho jogando no... Tá aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Ó. Gravei em 3 modos pra vocês. Ultra com sombra tudo ativado, que eu sei que é impossível, ninguém vai fazer isso, vai jogar gravando com sombra. Só para ter uma noção mesmo, para ver quantos FPS rodou. Vocês viram, né? Eu mostrei na tela para vocês. E depois eu gravei no Ultra Auto FPS, que é o recomendado para todo mundo jogar, galera. Daí, e também gravei no padrão. Esse foi o último aqui que eu gravei no padrão, tudo no Galaxy A01. Espero que tenha ajudado vocês, tirado as dúvidas aí de quem quer comprar esse aparelho para gravar gameplay pro YouTube, né? E foi isso aí, galera. Não esqueça de deixar aquele likezão no vídeo aí. Você que é novo aqui, seja bem-vindo. Se inscreva no canal aí para não perder os próximos vídeos, beleza? Fui e falou. Até o próximo vídeo.